tudo bem? Aqui quem fala é o Mágico Santiago. Estou gravando esse vídeo para parabenizar a NET Mágicas por esses 20 anos de existência e agradecer ao Seji por tudo que ele fez pela arte mágica, por tudo que ele faz pela arte mágica e também por nós, os mágicos, que muitas das vezes precisamos dele de última hora e ele sempre nos socorreu. Eu trouxe um efeito aqui que eu comprei logo nos primeiros meses de existência da NET Mágica, que chama-se Eclipse da Tênio. Eu tenho esse efeito aqui há 20 anos e quero fazer um pouco de mágica para vocês para comemorar. Aqui eu tenho uma base com 4 espaços, uma moeda prata e um espelho. O bom desse espelho, por mais embaçado que ele seja, é que ele traz as coisas que são aparentes para a realidade. Ou seja, aqui nós temos uma moeda prata, o reflexo parece que tem 2, mas na realidade é apenas uma. Mas quando tiramos o espelho, veja, ele traz a realidade aquilo que não era. Agora, por exemplo, nós podemos fazer assim. Podemos inverter, veja. E o reflexo do espelho não mostra as moedas invertidas. Mostra elas uma de frente para a outra, quando na realidade estão invertidas. Mas ao tirar o espelho, o reflexo é mágico. E as moedas ficam uma de frente com a outra. Veja que interessante. Também se colocarmos uma moeda atrás e nada na frente, e colocarmos o espelho, veja o que acontece. A impressão que se tem é que não tem nada. Mas existe uma moeda atrás. E ao retirar o espelho, exatamente o que acontece. Não tem nada. Porque o espelho torna-se as aparências em realidade. Agora, podemos também fazer assim. Uma moeda prata, uma moeda de cobre. Uma moeda prata e uma moeda de cobre. Ambas invertidas. A prata de frente para cobre e a cobre de frente para prata. Se colocarmos o espelho aqui, a impressão que temos é que existe uma moeda prata de frente com prata e cobre de frente com cobre, quando isso não é na realidade. Mas ao retirar o espelho, tornamos as aparências em verdade. Agora, além de tornar a aparência em verdade, podemos fazer o efeito do milagre da multiplicação. Com apenas uma moeda, sem nada atrás, o reflexo nos traz a impressão de ter outra moeda. E essa impressão se torna realidade. Multiplicamos. Podemos também colocar 2. Aí ficam 3. Na realidade, atrás não tem nada. Mas ao colocar o espelho, a impressão é que se tem é que tem 4. Quando retiramos o espelho, temos 4 de verdade. Esse efeito, pessoal, eu tenho há 20 anos. E eu comprei logo nos primeiros meses de existência com o Seji na NET Mágicas, lá no Mercado Mágico em São Paulo. Então, Seji, meus parabéns. Tenho certeza que os 20 anos... é um resultado de muito trabalho, de um atendimento diferenciado que você tem e você foi pioneiro na internet no Brasil. Então, que esses 20 anos se perdure por mais 20, por mais 60, por mais 40, por aí vai. Grande abraço a todos, grande abraço a você, Seji. Obrigado.